Galera, estamos com mais um vídeo. Então, vamos subir. E aí, Maricana, voltamos a uma vez. Foi dois tamanhos que estava hoje na parte da minha a minha mãe muito bem é lindo a famoso agora precisando de novo ele tomou. Mochila 2, boa. Uma notícia muito importante pra vocês. Vocês aí não sabem, vai dar o bumbum de graça. A minha foi. Ela vendeu, mas não só vai dar. Vai dar nova personagem A124. Aí vem você. A arena vai dar 500 diamantes pra cada pessoa. Agora você compra. É você e. Se você não comprar o personagem, vou começar. Por que eu tô falando isso? Eu não vou dar pra continuar a 124. Por que? Espírito. Você dá um boia com ela. Você vai ganhar dois com mágico. Se você dá dois, você vai ganhar dois em diamantes. E se você também dá cinco boia, você vai ganhar esse assim, primeiro passo de elite. Fala, e tem que ser a nova personagem A124. Ou ampla personagem A124 anos. Vou cumprir plano pra poder ter se eu vou comprar. Hoje a nossa casa não vai dar. Se você quiser passar o panda, o seu vamos ver o celular. Você aí me adiciona, meu link vai estar. É meu. Meu nome vai estar aí na descrição pra vocês verem me adiciona. Lutando paradão ele que foi rodado ele deu uma abertura ontem hoje eu tava na padrão vai pé a poxa dessa gel desgraça. Vai dar merda, vai dar merda.
Eu ai. Para nós personalhar sempre tira essa boca dois na terra está 37 eu chego aqui. Mochila 3, olha. Ok. Luiz, eu fiz agora. De fora. E até... Já tá bom, só falta só em picolé. Ah, também vai vir a Isabel, tá nova arma. É mais. Vai vir pistola lança-granada. Sim, capelão, então não sei se. Mas eu já testei, mas eu me esqueci de fazer vídeo hoje. Vai ter um Prisquad, o papel feio. E o papel pra ele. Primeira vez o observatório vazio. Observatório vazio. Não tinha que 40. Só vou andar em 40. Eu tinha muito tempo. É isso vai sair o voador do apapá, hein? É o voador safado, hein? Eu sou o voador safado. Olha. Tira uma abelha. Eita, limpadinha, limpada. Segura, não vou nem pegar a WM. Vamos e vamos. Dois e
O meu, ele paga. Ih, esse platinho. Espião. Eita! Tô vendo a nada. A minha aqui. Vai. De eu. Ah, você não, isso é o que eu falo de papo. Ah. De papo de eu. Você vai papai eu agora. Esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Valeu, né?